Vamos recitar juntos as palavras de agradecimento antes da refeição. Abra o panfleto na página 19. Graças a incalculáveis vidas e tantos seres, temos a felicidade de receber este alimento. É com profunda gratidão, alegria e reverência que o recebemos. Itadakimasu. Dozo, goyukuri, meshiagatte kudasai. Bom apetite. Koto no kae no shoukai o saseite itadakimasu. Hidama Terumi-san, Bench Obondo-san, Sugimachi Elizabeth-san, to Kaneta Mariko-san ga itadakimasu.
笑うと花になる見ている私も花になるいいことあるわ